lembrando com a galera que claro, Natal. Dado tá aqui, Natal, dado tá pronto. Aqui. Certo? Hoje vai ter o descontinho de Natal, não vai? Tá eu e o meu pastor. O meu pastor. Pronto, aí tá certo. O pastor Maurício de Paudalho. Ele é meu pastor. Aí tá certo. Ele quer levar eu pro céu com ele. Mas vai. Nós vamos abraçado, eu e ele. Pronto, aí tá certo. Hoje tá lotado, não encurridaram não. Tá lotado. Cuida, só a galinha top com nosso amigo Dário, no precinho. É muita gente aqui. A delegada tá mandando agora, hein? É muita gente. Cuida, Dário. Vem, amigo, tem aí. Aí, ó, cuida. Hoje tá super lotado hoje. Lotado. R$80. A melhor gaiola no precinho. Pode vir aqui, conferir. R$40. Na Feira do Cordeiro, o Dário tira onda. É. Aqui, ó. Olha o zoadorzinho massa aí, ó. R$50. 50 conto. Só o Dário da Gaiola. Promoção de Natal e pegando mais de um negocinho. Pronto. Talvez por ano novo. Dário vai romper ano abraçado com as gaiolas. Quer ficar rico, homem? Não, o rico é você. Então, o povo sou eu. Mas tá bom. E as galinhas, Dário? Mostra, mostra. Tá amarrada. R$40. 40, 40. Esse Dário da Gaiola é desenrolado. Não empurre Dário não. Não empurre Dário não. No precinho. Pessoal aqui, muita gente, rapaziada. Graças a Deus, o homem aí tira onda. Muito famoso. E a galera vem aqui conferir as galas do cara. Olha aí, ó. De canário, azulão. Enganchou, Dário. Aqui, ó. Aqui, Dário da mesma, ó. Aqui na frente. As galinhas grandes ali também pra... Aí sim, no precinho. 130, promoção. Porta de mola. Isso é desenrolado. Topado. Hoje tá lotado, rapaziada. Quanto é essa, Dário? R$100. 100 conto, tá pra aí. Só com o Dário da Gaiola. Melhor preço. Não empurre Dário não, não empurre Dário não. 100 milhão. Entrega a gaiola homem, Dário. Como quer comprar? Cuida. Boelinha, R$40, só que tem Dário. Eita, só no precinho. R$80. No precinho. No precinho. 40 essa, 40. Essa fininha. Dário da Gaiola. É isso aí. O cara da Gaiola da Feira do Cordeiro. Olha essa, ué. Gaiola tá demais. Viu? Violeta, naquela liquidação. Eita, deixa eu ir pra galera. Aquecinho, R$70. Forrinho personalizado, bonitona. Olha da Gaiola. 70. Pronto. E essa 80. O homem já vai levar 5 dessa. Cuida. Rapaziada, é muita gente lá atrás. Pronto. Zoadorzinho. R$30. E essas grandonas, Dário? Essas grandonas aí. R$80. 80. 80. Esse da Gaiola. Dário da Gaiola, topado. O Dário tá cansado. Tá cansado. As galinhas lá embaixo. Galinha topada ali, ó. Pra sabiá, craúna. Com o Cris. Beijo de papa gafi. E aí, parceiro? R$100. Topada. Aqui, viu? Cuida. Aqui é o lugar da gaiola no preço, viu? Vem embora pra Feira do Cordeiro. Nosso amigo Dário. É isso aí, galera. Cuida. Vai mandar um salve pra quem? Eu vou mandar pra toda a galera de São Lourenço. São Lourenço. É, de São Lourenço, lá do curado 1, curado 2. Pro Brasil todo, pro Sul. Brasil todo, e por favor. E vai ter desconto de Natal. É, e vai ter desconto de Natal. E Natal, dado tá aqui. Pronto. Se quiser trazer um pedacinho de galinha, Dário aceita. Pronto. Um abraço pra Paulinha. Paulinha. Ela tá revoltada com você, Paulinha. Eita, meu, comigo não, meu Deus. Agora eu vou apanhar, chegar em casa, a mulher vai ver o vídeo. Sempre serei escravo de Paulinha. Eita, Guta. Salve, rapaziada, tudo beleza, tudo bacana? Pedro do Papa Capim na área, um ótimo dia a todos, uma ótima tarde, uma ótima noite. Não sei que horário você vai ver esse vídeo, mas já agradeço de coração por você estar assistindo. E é o seguinte, se você não é inscrito nesse canal, aqui embaixo tem o nome Inscreva-se. Você se inscreve e vem fazer parte da família Pedro do Papa Capim. E o seguinte, não paga nada, você só vai se inscrever, você vai estar nos ajudando a chegar aos 100 mil seguidores aqui no YouTube, beleza? Muito obrigado, rapaziada, e vamos que vamos. Em primeiro lugar, vou mostrar para vocês uma gaiolinha na cor escura, madeirinha preta, linda demais, super luxo, top das top, toda no verniz PU, machetaria top, rapaziada, olha aí. Olha que gaiola, bem machetada,
Linda, linda, linda essa gaiola aqui, ó. Ganchinho de luxo, seis puleiros, maritaquinha, acompanha também os porta-vitamina, beleza? Essa gaiolinha top aqui, rapaziada, ela está no valor de R$700, essa gaiola top aqui. Agora, o seguinte, se você quer participar de uma rifa top dessa gaiolinha aqui, está concorrendo a ela com apenas R$10, é só entrar em contato nesse WhatsApp também, beleza? Para vender é R$700 esse modelinho. E se você quiser participar também da rifa, é só entrar em contato nesse WhatsApp e vai falar comigo mesmo, Pedro do Papa Capim. Gaiola top, rapaziada. Forrinho personalizado. Ela sai também a gradezinha. Olha só, fundo falso. Essa gradezinha aqui saindo é bom para a gente movimentar os puleiros da gaiola. Fazer a puleiração que a gente queira para nossa gaiola padrão torneio, beleza? Gaiola top, super luxo, na madeirinha preta, madeira coração de negro. Bem trabalhada, bem vernizada, show de bola. Com apenas R$700, você vai estar adquirindo essa gaiolinha ou participar de uma rifa com apenas R$10, você pode estar ganhando ela. A gente tem também do mesmo modelinho, mas na cor mais clara. Olha só que coisinha linda. Ela está na corzinha mais clara, também bem machetada. Linda a gaiolinha, né, rapaziada? Achou linda essa gaiola? Padrão torneio, se você participa do torneio Cobrato, pode levar o seu coleirinho nela aqui. Ela é padrão, não tem problema nenhum de você estar participando dos torneios Cobrato, beleza? E também, rapaziada, tem outro modelinho aqui, mas em conta. Se caso você quer comprar uma gaiolinha no precinho bacana, tá aqui, ó. Essa daqui, esse modelinho, custa R$300. Esse modelinho. R$300, você pode estar adquirindo uma gaiolinha dessa daqui, na madeira violeta, toda no inox. Linda, né, rapaziada? Gaiolinha, gancho de luxo, forro personalizado. Ela também sai a gradezinha, fundo falso. Top! R$300 esse modelinho top aqui, ó. R$300. Também tem outra gaiola super luxo, top das top. E essa daqui, ela está na rifa. A rifa tá bombando, falta poucas dezenas para fechar. Essa daqui, ó. Com apenas R$12, você pode estar ganhando essa gaiolinha top aqui, ó. Entra em contato no WhatsApp, quer participar dessa rifa, quer concorrer a essa gaiolinha aqui com apenas R$12, é só entrar em contato comigo, Pedro do Papa Capim. Ela sai a gradezinha, forro personalizado. A gaiola é top, rapaziada. Uma gaiola dessa daqui, eu vejo a rapaziada divulgando aí no valor de R$1.200, R$1.300, até R$1.500 a rapaziada quer vender uma gaiola dessa daqui, ó. E a gente coloca na rifa com apenas R$12, você pode estar participando para concorrer ela e ganhar. E outra, se você ganhar a gaiolinha, o frete e a forrinha conta. E se você pegar uma quantidade boa de dezenas, a gente vai dar um desconto. O resultado é pela Federal. Eu acho que quarta-feira a gente já vai saber quem vai ser o ganhador dessa gaiolinha top aqui, ó. Bem vernizada, rapaziada. Que gaiola luxo, linda de verdade. Muito obrigado a todos que estão acompanhando esse vídeo. Falou, Pedro do Papa Capim. Também me segue lá no Instagram, @ Pedro do Papa Capim. Falou. Olha aí. Milho mais jovem de que tu, tá acabando. Cuida, só as melhores, viu? Ração tem demais. As gaiolinhas de ferro, pra quem gosta de criar pássaro exótico. Feira do Cordeiro com nosso amigo Bombado. Tira onda. Olha que galinha invocada. E aí, doutora? Beleza? Os coxinhos. As banheirinhas bacanas, ó. Essa daqui é pra não esquentar a água. Fica top, né? Ô, mulher. Aí, ó. Invocada. Grande pequena. Cuida. Um bebedourozinho. Isso aqui é bom para fornecer o medicamento para os garotos. Cabecinha de coleira.
Aí, ó. Porta vitamina de luxo. Só os top. Canta pra mim. Isso aqui é bom, você pega dois pra lutar na gaiolinha. Topado. Esse cantinho pra mim. Os garotinhos cantar de frente no torneio. Cuida. Aí, ó. Esse ninho aqui é o que eu uso. É bom pra enfermar. Quero trabalhar. Tá passando pé? Aqui, ó. Oxidex. Ô, amigão, cadê o pé dessa bicha? É, fica aí. 100 PS. Ô, Silvio, quer que eu tire outra? Cuida. Guilherme, cadê a pimenta? Pimenta! Só o douradinho. Olha o baianinho do meu sonho. Pra azulão. Achou? Ó, dá lá aí na frente aí, ó. Olha aqui, ó. Portinha de mola. Eita, vai cair. Mas não. Já tem de mapa, hein? Tá aí, doido. Só a gaiolinha top. Ó, vai trocar essa aqui que ela tá toda tonta. Nossa! Cuida! Cuida! É isso aí! Eita, rapaz, que prazer! Desse. Que prazer imenso! Eu contando Pedro do Papo Capim e da gaiola. Ai, a gente puta batalha da noite. Amanhã, amanhã logo cedo tô lá mostrando as gaiolas, se Deus quiser. Cedinho, a gente tá todos juntos. O rico e o pobre. O melhor vendedor de gaiola da Freio do Cordeiro, Dário da Gaiola. É isso aí, todo mundo vai passar uma tão feliz, porque claro ela vai dar. Claro que sim, cara. Claro que sim. É beleza, meu filho. Tá desenrolado. Cuida. Aí que casadeirazinha top pra mexida. Divisorinha. Show de bola, papai. Precinho. Topada. Para. E aí, homem? E aí, jovem? Aí é armado lá, né? Acabando com tudo, né? Tem as mutucas. As mutucazinhas. As gaiolinhas de trinca, topadinha ali. Que é tudo atrepado, olha lá. Olha tudo de gaiola lá. Ui, tá aí tudo. Aquele ponto de 50 por 10. Não tem nada. Estaquinha. Aqui, ó, é só montar a garota. Aqui, ó, pra mexer de parceria. Isso é a topada. Aí, ó. Bem venizadazinha. Topado pra ir. Os preços, rapaziada, tem que vir aqui na feira pra saber. Beleza? O preço combina aqui na feira. Topadinha essa. Pra mexida de parceria. Essa é show, papai. Bacaninha demais. Olha os voadorzinhos. Topado voador. Eu nem sei. Lá, ó. Tá na frente. Chama. Pra maiorzinha. Ô, meu filho. Meu filho, pulha, portinha de mola.
Casadeirazinha. Essa daqui é de 80. É de 80. 80 centímetros. Baninha pequena. Aqui, ó. Segurei. Olha aqui. 45, 45. Eu peguei a mesma lá de cima. Olha. Só topada. Pedro do Papa Capim e equipe Lava Jato. Juntos somos mais fortes. Papa Capim Lava Jato, Pia Pia, Querosene e Lapada. Dicas de manejo de Papa Capim e coleiro. Se inscreva no canal e deixe seu like. Pedro do Papa Capim e equipe Lava Jato. Juntos, somos mais fortes. Em Recife, Pernambuco. Olha. Tá boa. R$4 o moião. Pepinozinho japonês, o garoto, o vilozinho, milho verde tirado na hora.